você pode nem sentir, mas enquanto dorme, seus dentes podem estar lentamente se desgastando. Hoje, vamos desvendar esse péssimo hábito que prejudica o sorriso de qualquer pessoa. O bruxismo ou briquismo é um problema que traz consequências tanto para os dentes quanto para os músculos da face. Vamos saber mais sobre isso com a ajuda da minha assistente do dia. E hoje eu convidei uma apresentadora que sabe tudo de esportes, Milena Ciribelli. Ô, Milena, você aqui, hein? Que prazer! Prazer é todo meu. Até porque você sabe que você está realizando um sonho meu, né? Qual é o seu sonho? Eu fiquei na dúvida na época do vestibular se eu fazia comunicação ou medicina. Então hoje eu vou ser assistente de um médico. Eu tô bom, feliz. então a gente vai começar né? já colocando um jaleco de você Poxa no vida, que hospital. honra. Como é que é, doutor? A gente fecha? Como é que é? Pode, você que sabe, pode fechar um pouquinho um botão só na frente. Aí. Você sabe o que é bruxismo, hein? Eu sei, doutor. Você sabe? Você tem isso? Sei. Olha, eu descobri que eu tenho o tal do apertamento. O apertamento? É, não é o bruxismo, porque o bruxismo é o que roça um dente no outro. Meu filho é que tem. Ele tem bruxismo? Tem. Comecei a observar à noite, ficava até aflita, porque parecia que ia quebrar os dentes, Ele né? faz ranger mesmo? Faz. Bem, olha só que coisa interessante. A gente tem a arcada superior, a arcada inferior, e de repente o seu filho, por exemplo, ou quem tem bruxismo, você começa a ouvir aquele barulho de madrugada, à noite, né? Assim ou aqui assim. E aqui a gente sabe que é a articulação temporomandibular. E quando ocorre o músculo que passa aqui, que daqui a pouco a gente vai ver na animação, tem o masseter, quando esse masseter contrai muito, então o que acontece? A articulação de cima e de baixo começa a se roçar, fazendo esse barulho que a gente chama de bruxismo. Mas aqui, na plateia, eu gostaria de também contar com a presença de uma pessoa muito especial. É a doutora Maria da Graça, mais conhecida como doutora Graça, que é da USP, e ela tem uma grande experiência sobre isso. Como vai, doutora Graça? Muito prazer. Prazer é todo meu. Doutora Graça, conta pra gente, esse problema de bruxismo, ele é muito frequente aqui no Brasil ou não? Frequente, mais o apertamento, né? Que ela falou que É o tem. que Ela falou. E qual a diferença de apertamento e bruxismo? Esse apertamento é mais diurno e o Diurno. bruxismo mais noturno. Pode se chamar de bruxismo os dois, né? Tá. Mas o apertamento é muito ligado ao estresse. Do dia a dia. Do dia a dia. Quer dizer, a pessoa tem estresse, o músculo do masseter que está aqui contrai e você aperta. Sem você saber, doutora Graça? Às vezes não, você até tem consciência, mas não consegue controlar, porque vai ficando tenso, você vai fechando a boca. Algumas pessoas acreditam que a posição normal é com os dentes fechados, mas essa não é a posição normal. A posição normal é em proximidade, mas não encaixado. Quer dizer, eu poderia dizer que a posição normal podia ser esta daqui. Isso. Assim, para saber essa posição normal de relaxamento, se a gente colocar a língua entre os incisivos superiores e fechar o lábio. Tá. Isso daí dá uma posição de relaxamento com conforto. Essa é a posição ideal. Fisiológica. Como é que é assim? Assim, ó. E fecha. Essa é a posição. Para a gente entender agora direitinho o que acontece, eu vou convidar você a ver uma animação aqui, que é a doutora Graça também, e todos vocês. À noite, a gente está dormindo, sem você perceber, a musculatura do masseter, que é esse músculo aqui que a gente está vendo, esse músculo, ele começa a contrair, geralmente se provindo estímulo cerebral, e agora esse músculo lá, ele é responsável pela abertura e fechamento da boca, dos dois maxilares. O que acontece com esse movimento? Esse é um movimento normal, tá vendo que não está raspando. Agora, quando começa a raspar e a contrair mais, esse movimento agora que vocês estão vendo, isso é o bruxismo. O que acontece? Os dentes se desgastam, diminuem de tamanho, podem causar até fissuras e quebra de dentes. Isso faz com que bactérias entrem aí dentro, inflamem e podem dar processos inflamatórios e infecciosos no cérebro, na boca, nos ouvidos e às vezes aquela dor de cabeça e dor de ouvido que as pessoas têm. As pessoas até acordam às vezes no dia seguinte com dores, febre, passando mal. Não, eu queria saber, isso é normal? Que já me falaram que a criança vai crescendo e melhora. Doutora Graça, vamos responder a pergunta dela? Existe uma época de bruxismo
que pode iniciar por volta dos 6 anos, é que quando começam a irromper os dentes permanentes. Entendi. Então, Aí começa... Então a criança começa a ficar com a dentição mista. Isso é um bruxismo meio que fisiológico, né? Porque normal. Porque ela tenta encaixar, deixar tudo do mesmo, igual, da mesma altura. Deixar mais ou menos tudo alinhado como tudo tá alinhado, aqui, né? Exatamente. Tá. Isso daí pode durar até 11 anos, indo e voltando, tal. É normal. Depois passa. Agora, quando que o bruxismo é doença mesmo, que a gente sabe que tem problemas neurológicos ou problemas até de ordem psiquiátrica, não é? O bruxismo acomete quase 100% do paciente hiperativo. Hiperativo, né? Começaram a vir casos para a USP do Instituto de Psiquiatria, que os pacientes todos de hiperatividade desgastavam muito os dentes e tem oclusão. Então o professor Glauco criou um grupo. Esse grupo tem psiquiatra, fisioterapeuta, fonoaudiólogo e especialidades odontológicas, ele é da dentística. Quer dizer, um grupo multidisciplinar que ajuda pacientes que têm bruxismo. Que dica a senhora gostaria de dar para a Milena, que está aqui, que tem um filho que tem isso? Ela também? Que dica a senhora daria para ela? Como ela é ligada a esportes, ginástica, pelo menos caminhar, ter aquela rotina para a hora de dormir, com o escuro, sem grandes estímulos. Não tomar café à noite, o cigarro... É a higiene do sono, né, doutora higiene Graça? do sono. Higiene Tudo do sono. que possa atrapalhar o sono, então deve ser tirado. Agora, durante o dia, como tirar o estresse da gente é muito difícil. Muito complicado. Então, lembrar de relaxar. Como lembrar de relaxar? Coloca um bilhetinho no computador, na direção do carro, pela casa, vai espalhando, para conseguir fazer isso, colocar a língua e soltar e relaxar. Você sabe que para dividir esse problema conosco, eu vou convidar o César aqui da plateia. César, boa tarde. Conta pra gente, o que aconteceu com você? Isso, na verdade, vem desde a minha infância, né? Minha mãe vinha percebendo que eu tinha esse problema, né? E me levou, no caso, um dentista, né? O dentista analisou e logo em seguida mandou para um protético, né? Para que fizesse uma prótese. Para colocar entre os dentes? Isso. Eu usei essa prótese durante 2 anos. Mas você usava só à noite ou de dia também? Seria, no caso, durante o tempo integral, né? Mas aí, você colocou a placa? Certo. Quanto tempo durou? Eu fiquei com ela durante os 2 anos. E depois eu resolvi tirar ela para ver se tinha resolvido o problema. Mas, no caso, não, né? Não resolveu nada. E a gente sabe que quem tem bruxismo, César, vai sempre ter esse bruxismo. E você tem que proteger os dentes. Eu vou convidar a Milena a fazer o seguinte, ó. Você tem o dente de baixo. Certo. Eu tenho o dente de cima. Certo. Tá? Só que antes nós vamos colocar o óculos, senão a doutora Graça vai chegar na USP, vai falar, eles colocaram isso sem óculos. Não, a gente vai colocar o óculos, viu, doutora Graça? Nós vamos mostrar na prática como que funciona e o que pode acontecer o bruxismo, tá bom? Só que você fica com o dente de baixo. Ok. Ou quer trocar? Não, tudo tá bom? bem. Então você fica aqui e eu sou o dente de cima. Olha o que vai acontecer. Agora a gente está dormindo, ou mesmo de manhã, de repente você está agitado e nervoso, e ó o que acontece agora, ó. Um segura e o outro de cima fica roçando, ó. Roçando. A consequência não vai ser muito boa, porque acaba fazendo o quê? Acaba desgastando. Só de fazer essa pressão, olha o desgaste que tem aqui. Olha como desgasta. Mas chega a diminuir muito o tamanho do dente? Chega a diminuir bastante, né, Graça? Vai diminuindo. Por isso que precisa reconstruir. Quem tem bruxismo vai continuar desgastando, volta, reconstrói, usa aparelho para poupar o dente, porque senão ele pode chegar a atingir a polpa, a polpa do dente. Ô, Milena, o seu filho, por acaso, ele tem isso aqui? Ou você? Você usa? Não, eu não uso. Olha, eu vou tirar, doutora Graça, a senhora me permite? Eu vou tirar. Aqui tem uma arcada dentária e aqui tem uma prótese de proteção. Que material é esse, Uma placa de acrílico. É uma placa de acrílico. Mas deixa eu te falar, eu cheguei a fazer, mas eu não me adaptei, por isso que eu não usei. Assim, incomodava, né? Porque acho que eu já ouvi muita gente falar isso, que à noite, né, fica como se fosse Doutora Graça, ela não se acostumou. E agora? Como a gente faz? Tem que acostumar. Não tem jeito, mudar de placa. Tem que acostumar? Voltar ao dentista, ele muda o trabalho. Além da placa, tem o aparelho de ortopedia funcional dos Esse aqui, por exemplo? Esse que substitui essa plaquinha? O aparelho, eu acho que ele é melhor, sabe? Porque você
coloca aparelho com aparelho. E não placa assim. Com dente. Ah, entendi. Aí o aparelho, ele encosta no próprio aparelho. Outra opção, para aliviar os sintomas do bruxismo, é fazer compressa com água morna, na região dolorida. Então, essas compressas podem ser a qualquer hora do dia. Não tem necessidade de fazer só à noite ou só de manhã. A hora que você sentir que está dolorido, faça essa compressa, faça essa massagem. E eu queria muito agora agradecer a presença da Milena Ceribelli. Milena.